verdade, eles puseram o X-Wave, o AV, mas é, como estamos em Minas, é X-Y. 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 O Andrezinho vai decolar. Aqui. Mas tá meio caidinho pra frente. Parece que eu vou poder dar errado. Tá mais pra frente. Aí, tô rodando fora da bolinha. Põe bem na bolinha. É, vai, tá caído pra, vai tá caído um pouquinho pra frente. Tá com um pezinho atrás. Não, só ajustar a bateria aqui. Tá caído pra frente, cara. Eu tô colocando o dedo errado. Não, tá caído pra frente. Pra frente bastante, cara. Aí. Já não, tá caindo. Um pouquinho, sem problema. Mas tá bom. Ô, João, peraí. Joga, André, tá muito pesado isso aqui. Não tem força, André, vai. Ó, não joga não, peraí que só vou ver o empuxo que eu troquei a hélice. Segura. Tá puxando, tá de ré. Tá de ré? Ainda bem que não jogou. Nossa. Tá de ré? Ele tá só pôndo pra mim. Então, normalmente por isso tem que testar antes, né? Ele tá só pôndo pra mim, cara. Eu vi que veio até uma brisa boa pra cá. Falei, nossa. Mas não tem empurro não, meu Andrezinho. Você já foi cagada, viu? Não tem, né? Tá ao contrário. Ai, meu Deus. Nossa, não tem empurro nenhum, cara. Aqui o Andrezinho. Você vai trocar a hélice agora? Deixa eu ver. Vai trocar a hélice. Vamos ver. Deixa eu ver se essa aqui vai dar. Daí que eu seguro. Quantos cabem aqui esse motorzinho? Deixa eu só ver se tá certo. Primeiro eu vou ter que pôr um coisinho aqui também. 1.200. Então essa hélice é muito grande. Ah, essa aqui? Só segura só pra ver se tá certo o lado. Eu vou pôr um coisinho aqui. Vira pra lá. Ué? Não, tá de ré. Tá indo? Deixa eu ver, olha, deixa eu comparar a hélice. Você pôs igual a hélice, ô Andrezinho. É a mesma hélice, ó. É o meu. Tem que virar ela ao contrário. É o mesmo passo. Mesmo é passo. O mesmo dessa aqui, é o mesmo passo, não, o mesmo. Anti-horário. Que era você voava aí? Eu testei com essa aqui. Aí, é a mesma, tá vendo? É. Vamos ver aqui. Caiu. Tá ali. Redução aí, aí, ó. Senão vai ficar vibrando. Agora tá certo, ó. Mas se você virar ela e inverter lá no Esken, fica não, bom. Não, porque isso aqui descocha o parafuso, né? Ah, porque é parafuso, é porca, né? É, senão ele descocha. É. Não gostei dessa hélice, mas agora vai ter que ser ela mesmo. Mas essa hélice é boa, cara. Essa é a que você voou a primeira vez? É, eu queria essa aqui. Aquela outra é boa porque ela quebra, né? Esse motorzinho parece um daqueles do drone seu? Não. Não é? Aquela essa é boa porque ela quebra se cair, André. Essa aqui não quebra, arranca o motor. Saque. Agora sim. Tá empurrando. Ah, então é o certo, é o certo. O avião tava indo pra lá, pra trás, cara. Eu vi um cara que fez. Teve um cara que fez um aeromodelo, ele voava o contrário. De ré, parecia que era um avião voando de ré. Eu ia trazer meu óculos, esqueci, viu? Joga, André, pra ele? Ah, tá louco. Ô, João, você, pelo amor de Deus, me joga certo, hein? É muito grosso. Ó, não é míssil, viu? Pra jogar pra cima. Muito grosso. Você não tem força. Você não tem força, João? Ah, muito grosso isso aqui, cara. Não vai nada. Quer jogar, Douglas? O João filma? Pode ser. Onde você vai indo, João? Tem que jogar daqui pra o vento, cara. Então vamos lá. Vem jogar pra ele, André. Que tem que quer que eu jogue? Você quer jogar assim, normal, assim? Não, é daqui pra lá pra jogar. Não, sei, mas eu jogo. Só que alguém tem que filmar aqui. Eu quero ver o lançamento. Quero gravar esse lançamento. Pesado demais, cara. Tá louco. Mas é um avião pra voar tempo, João. Uma hora, entendeu? Ou não? Quer jogar, Douglas? Eu jogo, mas quem que... Eu não sei filmar. Só segurar assim, João. Vê é só tá segurar assim. Onde eu tô aqui, ó. Então vai. Então vai. Você tem certeza, João? Eu não tenho certeza. Não, então, joga, não eu vai, jogo. Joga. Segura lá o coisa lá por aí. Deixa eu guardar essa hélice. Pesado, não, só fica aqui, ó. Segura só assim, ó. Assim. Nessa posição. Daí. Já tá rolando. Você não tem que fazer nada. Douglas, joga assim, ó. Tô vendo tudo aqui. Gosta de jogar no plano aqui, né? É. Vai. Pera aí. Viu o empuxo.
Oh, tem um empuxo do caramba, hein, meu? Tem. É, Maldo, tem que jogar mais pra cima um pouquinho. Não. Como eu tô falando, cara. Muito não, bem, mas cara. Ele vai, pô. Jogou muito pra baixo. Que aí, são foguetes? Vamos lá, vai botar o óculos, né? Nossa, mas que plano, hein? Tem que estar acelerado no último. Calma, João. Olha lá, João, ó. Falei que o CG dele tá indo pra baixo, viadinho. Olha, vai tá caindo, cara. Tem que ter o peso pra bundinha ficar um pouquinho pra baixo. Ah, tá bom, tá bom. Eu acho que... É só puxar a bateria um pouco mais pra trás. Puxa um pouquinho só. Um pouquinho pra trás, eu vi o CG dele, tá caindo na frente. Olha, já tá aqui embaixo. Só pôr a bateria um pouco mais pra trás. Então pousa ele aí pra gente pôr. Ah, não, é assim mesmo. Tá desligado? Tá. Tá desligado nada lá agora mesmo? Agora que eu desliguei. Não, ele ligou agora. A hora que você falou tá desligado, eu deu fora que eu acelerei. Ele tá caindo um pouquinho, eu puxar a bateria um pouquinho pra trás. Não, eu falei, mano, agora eu fui dar a mão no CG lá. Não, mas eu quis deixar um bocadinho. Filmar aqui. O FPV do Andrezinho aqui. É o drone, é um drone isso aí também. É um Vant, mas é drone. Tá esse boa é... a imagem? Tá. Tá ótimo. Agora tá dando umas falhadinhas, mas... Quando chega mais perto, ele... Não sei se essa anteninha aqui é... Cogumelo aqui. Não sei se a outra é melhor, viu? Agora tá saindo umas câmerinhas já com a antena, né? E o transmissor nela. Vou comprar uma daquela que é boa pra pôr em aviãozinho. Rapaz, foi olhar no negócio aqui e perdi o avião. Achou? Achei. Olha que velocidade ainda. Menos de meio motor, João, aqui. É, mas é legal passar uns rasantes aqui com ele. Nessa velocidade. Aí, João. Ô, mãe. Tem hora que corta, hein? Ah, dá umas cortadinhas, mas é... FPV. Importante é cortar. Passou um urubu na frente. Passou? Segura aí um pouquinho. Deixa eu guardar essa parte aqui, que isso aqui tá trabalhando. Sumiu de novo. Agora tô vendo o barracão, a pistinha aqui. Cadê ele? Olha lá, João. Ó, tem motor agora. Tem motor não. Tem aceleração. Motor caiu então? Tá sem motor? Não, tá sem aceleração. Esse urubu encontrou o Fabião. Andrada, agora apareceu. A piscina. Seu vez andada? Não existe, meu. Eu vi andada. Eu vi andada? Agora quase parou, ó. No ar. O Samas vai voar até aqui. Nossa, ele voa muito rápido. Plana e voa rápido, né? Tá caindo. Tô vendo o planeio dele, parece uma pedrinha. Tem, voa rápido. Você viu o teste que eles fizeram com esse... No vácuo, né? No vácuo, tanto faz. Cai na mesma velocidade, as duas coisas. Mesma coisa, viu? Eu vi também. É. O peso maior e o menor? Não importa se é um caminhão de uma tonelada e uma pena, eles caem na mesma velocidade. No vácuo. Vai pilotar aqui, João? Você vai pilotar? Vou pilotar essa merda aí. Ah, vê se trima isso aí direito, João. Olha, cai que nem uma pedrinha, cara. Precisa arrumar a bateria um pouquinho. Eu falei que tava caindo na frente, você ainda foi conferir, tava do mesmo jeito. Não, eu vi, mas eu falei que queria deixar ele um pouquinho caindo só, mas... Não adianta, cara, ele aí não plana. O João vai pôr o dedo, só de pôr o dedo já o negócio já fica bom, né, João? Ó. Pronto, já trimou, só de encostar o dedo lá. Ele tá meio arisquinho, né, João? Meio arisquinho mesmo. Olha lá, o João, o dedo do João ali, ó, já trimou. Eu tirei do negócio, você quer pôr? Tá ali, ó.
É, mas pra derrubar ele é facinho, hein? Tá na minha cadeira. Tá alto, cara. É aqui no barracão ele fica ruim. Pra você ver, você vem pra cá, melhora, ó. Você tá com telemetria e tudo aí, ô André? Não tá nada ainda, tá só com o FPV, só. Ah, aquela voltagem que tá aparecendo ali é do rádio. Isso. Olha que legal, cuidado. Sumiu, André. Ah, achei. Eu não. Fico olhando essa merda. Fica olhando aí, João. Não é pra você olhar aqui, é pra você olhar só o avião. Nossa senhora, o que é isso? Que navalhada. Ah, gente. Tem que fazer ele pretinho. Ele some, tem hora. Tá, né, João? Olha, não é qualquer um que trota ele, não. Não é, né, João? Não, é arisquinho mesmo, tá? Mas ó, João, tirou agora, ó, meio motor e vai embora. É, mas ele tá caindo muito. Tá, eu vou pôr a bateria um pouquinho mais pra trás. Só. Ele parece uma águia, né? Um parece gavião. Uma águia. É. Deu o dobro, deu o aviãozinho que você não deu? Não ganhei. É? Não ganhei. Ah, vou ter que fazer um desses. Ih, esqueci de marcar o tempo. Já faz tempo, Andrezinho. É, então é fácil. Vamos marcar, começar a marcar. Eu filmei já uns 5 minutos aqui. Então. Desde a hora que nós lançamos. Então é isso aí mesmo, mais ou menos isso aí mesmo. E aí não é água. Já vai para 6 minutos de filmagem. É, mas é isso mesmo. Da hora que lançou. 6 minutos, tá. Vou começar a contar aqui agora. Então. Você vai voar quantos minutos? Uma meia hora. Ah, então dá, tem muito tempo. Vai precisar de ajuda aqui, o João voar um pouco também. Cadê o cameraman? Não veio hoje? É o tal Douglas. Ele foi pra Sorocaba, disse que vem. Vem mais tarde, acho. Olha lá o gavião parado, ó. Estamos falando, olha lá, ó, João. Eu vi, faz tempo que ele tá ali. Ele tá invocado com o seu Vante aí. Eu acho que eu vou ter lá mais preto ele, viu? Fica melhor de ver? Fica melhor de ver, né, João? Ah, o azul fica, cara. Eu fui olhar nessa filmagem sem Deus. Eu perdi ele. Eu perdi ele umas duas vezes também que eu fui olhar na filmagem. Ele só aparece lá na nuvem, lá perto da nuvem. É. Mas nesse azul aí some, cara. Tá dando pra ver a cidade aí? Tá, agora tá. Tá vendo certinho? Tá. Nessa direção, se você for mais pra frente, vê perfeito. Ó, tá, ó, João. É, tá vendo certinho. Agora nossa, cara, olha pra você ver. Você começa a perder o rumo dele, ó. Perde mesmo, cara. Olha aí pra você ver. Eu já não tô mais nem vendo onde ele tá. Ah, tá ali, fazendo a curva. Não tá perdendo. Eu começo a olhar muito pra cima e o olho começa a arder. Eu vou dar uma pausa aqui porque senão. Pode. Agora vamos ver aqui o Andrezinho pousando. O Vante. O bichinho tá ali em cima, vindo no giro. Ó. Tem aceleração. Aí, aproveita que, olha lá, tá certinho da banana pra cá. Perdeu?
É, ele é muito... Ó, o vento tá de lado, tá igual o dia que eu bati o meu planador lá na caixa, ó. Chegou certinho, hein? Você viu o vento jogando de lado? É, igual... Você viu que tava fazendo assim, ó? Aquele dia lá, cara. Aí desliga logo a câmera pra não acabar o cartão de memória. Deu uns 20 minutos? 20 e pouco. 20? Oh, zerei. Tava 16,50 com mais 6. 17 mais 6, 20. 23 minutos. É, 23 minutos de boa. Mas dá, ia mais, viu? Não, vai mais. Mas enjoa. É, enjoa, cara. Você acha que ficou bom depois que você deu uma ajeitada lá no rádio? Agora ficou bom, depois que eu pus a mão nele, trimei ele. Sei. Depois que eu trimei o planador dele, ficou bom, depois que eu trimei. Ah, tá então. Bom, perfeito. Só tá caindo um pouquinho de frente, que eu falei que o CG tava caindo. É, você avisou mesmo. Mas os novatos não escutam, né? Eles não escutam a gente. Pelo amor de Deus. É, fazer o quê, né? Aqui, ó, os aviões aí. Você tá quebrando o leme aí, de baixo. Aí vai tirar. Esse negócio de ratão, você tá, você andou pulando ele já do lado? Foi, caiu em casa. Caiu? O dia que eu tava pulando ele. Cadê o drone? O drone tá ali sem porca. O que, que é a porca? Você usa porca no drone? Eu esqueci de trazer a porca lá. Que porca? Pra coxar eles. Ah! Eles. Ah, você não trouxe as porcas? Fui testar, vou testar essa hélice que é 10, a outra é. Pega a moto, deixa ele aí, vai, ralar, vai lá buscar rapidinho. A gente cuida. Já aproveita e compra umas coisas pra nós no mercado, né? Dá uns 20 conto, ela compra. Minduim e coca, pronto. Dá uns 20 conto aí, dona. Não. Dá uns 20 reais. Vai lá buscar as porcas lá pra gente ver se dorme voar. É frio, esse tanto aqui, eu cortei aqui na frente e o pedacinho da frente aqui eu passei pra trás aqui, ó. Ah, você puxou a asa mais pra frente. É, não dá CG, ele ficava assim, ó. É porque isso aí é pra bateria pequena, você vai pôr bateria grande. Ô, João, você também deve planar que tem um. Nossa. Mas tá pesado, eu vou pôr o S aqui pequeno, olha o tamanho do S aqui, cara. Oh, não. Olha o S do. Ai, ai, ai. Tem um de 40. Só o S que pesa mais que o avião. Então, mas pesa mesmo. Eu tenho um esquinho lá, mas ele tava apitando. Apitando que o cabeçudo largou revertido o acelerador. É, não é o isso? É. Aí chegou na frente de casa lá, acertou a perna da mulher. Aí ele ligou na memória do planador dele, aí ligou. Ah, tá invertido. Eu falei, João, tá na memória errada. Ah, é o César. Aí eu vou mudar. Tem dois César. Ah, é essa aqui, ó. Tem dois César. Eu coloquei só rasgando por a perna da mulher. Só não cortou a mulher porque tava de calçadinho. Mas machucou ainda, já ouvi machucado. Machucou embaixo aqui no calcanhar dela, a Elis. Você é foda, João. Não, você acelerou pra pegar o meu. Não. Põe um esquinho pequenininho, hein, João? Fica bom, top. Então, rapaz, é pequenininho. Então, um esquinho. Não precisa ser tão pequenininho, mas também não precisa ser tão bom. Tem um esquinho abaixinho aí. Com esse motor, tem um esquinho de 30, sobra. Tomar um esquinho. Aguenta 3S, o de 30, o esquinho? Nossa, aguenta até 4S. Imagina que aguenta 4S, meu Deus. Tem uns que aguentam. Ah, tem que ler lá no manual do S. É pra 30, pra 4S, pra 3S. O meu é o S de 30. Aguenta 4S. Aguenta, né? É, então. 3S, 4S, 3S. Esse, no S que vem... Não tem a porca, rapaz. Ele esqueceu, eu falei pra ele buscar. Ai, meu Deus, tô não, ô, Douglas, tá filmando isso aí? Tô filmando. Não, não tem cabimento agora desse, Douglas. Não, olha. Vamos lá, vamos lá. Ó, eu vou mostrar. Eu faço questão de mostrar. Vamos lá, Andrezinho. Vai. Olha, vamos ver o drone. O rapaz traz o drone. Deixa eu explicar aqui. Vamos começar de lá pra cá. De lá pra cá. Vamos ver. O rapaz traz o drone. Traz o drone. Arrumadinho, bonitinho pra brincar. E ó, tirou as hélices em casa pra fazer e não trouxe as porcas de apertar. Aí, vem com moto, vem com tudo. O André, vem voar, fica no zap zap.
É, o André vem voar, fica aqui no WhatsApp aí, no sei zap, lá, direto no Zap Zap, pra ele é Zap Zap, porque ele é mano, né? É. Então? O João vem voar, não traz a capota do avião. Não traz a capota, ó. O avião sem capota é conversível, é pro piloto ir tomando. Ô, João, dá pra voar assim mesmo, João. Tá. Voa aí, sem capota mesmo, João. Não. Fica complicado. É bom que ventila a bateria. Não, entra um barco aí dentro, o avião fica pesado. Ele caiu que dia, voou. Não, mas conta aí como é que foi a história da... Do esque invertido aí. Como é que foi a história? Pegou no pé da mulher que passou na rua. O que, que o André fez? A mulher tava na garupa da bicicleta. Não, o marido do lado e ela com a bicicleta. Derrubou a bicicleta. Derrubou a bicicleta. Derrubou a bicicleta. Não, mas conta direito, caiu. Do começo. Ela pegou e ainda chutou assim. Ó. Foram acelerar o avião dentro da garagem. Deu um coice, cara. Dentro da garagem, o avião saiu pra rua e pegou a mulher lá fora passando de bicicleta. Pegou, foi isso? Cara. Ah. Por quê? Porque tava invertido. O stick, né? Tava no reverso. A memória tá, pôs na memória errada. Pôs errado, pôs no outro avião. Pegou no calcanhar dela aqui, então. A Elis foi pouco. É, mas acontece isso aí, né? A sorte que o marido dela é bonzinho, falou desse jeito. A emoção. Ai. Não, emoção. Emoção, caralho. Ele falou, vocês são sem noção. É? Ah, então tá explicado. Vocês são. Vocês são. São sem noção. E aí, deu a impressão que ele falou com emoção. Ah, é emoção. Tá bom. Então. Bom, e aí, não vai voar nenhum avião hoje? Vai. Esse avião aqui vai... Agora que o ventinho tá, deixou calmo tudo aqui, pô. Agora tá tão calmo de vento aqui, ó. Você já voou com esse aqui, né, João? Você já voou. Não voa, é a primeira vez? Primeira vez, ele trouxe domingo pra mim. Nossa, vai estrear. Ele trouxe domingo. Aí eu vi lá no na filmagem. É meu. Mas esse aqui não pode pegar, que isso aqui não é um durex. Eu sei. Ai, que pelou. Fazer um desse pra mim. Vamos ver, né? Então vamos testar. Tá invertido lá atrás, ó. Daí, desinverte. Quer com a rua? Será que solta o parafuso com ele? Vou andar aqui rapidinho. Eu vou sair da frente. Eu vou sair da frente porque de repente ele sai voando ali. Não, eu travei o motor. Travei o motor, tá travado. Tá travado. Pronto, tá certo agora. Agora tem que configurar tudo. Só que o profundor tá. Solta ele, André. Tá pra cima. Agora o arame do profundor não vai dar. E dá, cara. Tá tudo certinho. Não, mas você muda o parafuso, muda o braço. Você põe o braço um pouquinho mais pra trás. É, abaixa ele, deixa ele bem no limite. Não precisa soltar. E vai no trim. Não, mas não. Eu tô falando, você soltar o parafuso aí, aqui, André, ó. Aí, André, passou. Não, eu vou zerar o trim. Ah. Se ele tirar o parafuso e puser um pouquinho mais pra cá o braço, ele fica com mais espaço pra trabalhar. Também dá certo. Oh, e alguém vende uma hélice pra mim? Ah, eu preciso de uma hélice. É só você. Agora você vai. Vamos ver. Na Leirão tá bom. É só lá, bunda. Não, mas ali você regula ali mesmo, no servo. Solta esse parafusinho aqui, põe o braço pra cá. Aí você. Não, depois você tem arame, você tem espaço pra puxar o arame pra frente. Não, mas aí não vai dar certo. Eu vou pra trás aqui, depois eu puxo aqui. Esse arame ficou curto. Mas é o que eu tô falando, se você mudar não, mas a posição. Se eu pôr o bracinho mais pra cima aqui. Não, é pra trás, pouco. Você vai pôr o bracinho pra cá, não pra lá. Pra cá vai sobrar arame, pô. Não, vai dar. Eu faço sempre isso, pô. Eu sei. Essa de fibra? Fibra? Uma 8x6 atrás? Eu sofri, rapaz. Ninguém me atendeu. Eu quero fazer com. Para vender, já tem. Aquela cola quente já vai. Pegar tudo. Se soltar, você vai perder o não. Não tem o parafusinho, hein? Ele entrou muito forte, André. Tá meio pra cima ainda esse profundor seu aí. Não, tá não, tá bom. Tá. Tem fita? Não tem fita. Aí daí que o João vai voar. O João já atropelou a mulher hoje, hein? Atropelar uma criança agora, fica feio, hein?
queria atropelar uma fita. Não, criança, não é mesmo. Uma fita. Eu tô com uns bônus lá que eles não me acreditaram, a vivo. Deixa eu gravar pra pôr no canal. E até hoje, ó. Sabe que eles foram lá? Fui no fórum de pequenas causas e falaram pra eu entrar com o advogado se eu quiser os bônus. Aí pra me ligar enchendo o saco pra vender coisa, aí eles ligam fácil. Uma merda de uns bônus aí que era só o cara digitar no computador pra acreditar, eles não dão. É a Vivo. Uma bosta de operador. Vamos ver o avião do João. João, vai com calma. Brabo, hein? Será que consegue controlar? Tô lendo, tá meio curto. Sai tacado, João. Hã? Quer que joga? Você? Joga. Deixa eu ver o negócio. Acelera, eu vou segurar aí. Não, deixa eu virar esse leme pro outro lado. É rodinha, aí, o leme certinho, João. Não tem rodinha, não. Não tem rodinha, não. Acelera, na frente tem. Mas vai correr do lado. Agora eu arrumei o leme. Às vezes é uma rodinha que tá mais travada que a outra, viu, João? É, lá frente. Mais dura, né? É. Esse aí pode jogar com a mão, é tão levinho. É? Quer que eu jogue ele, João? Tem que jogar, mas não tá travado. Tá com sorte. A nossa aqui tá mais travada. Tá vendo? Hoje eu quebrei o meu assim, aquele lá, na decolagem. Voou, mas depois na decolagem caiu. Douglas. Oi? Você sabe se fala que faz aviãozinho de pau? Faz. Faz? Quer voar, André? Tá. Vai, João. Então eu vou lá com o mas tá ventando, ó. Levou de lado. É leve, né? Trimou, João? Trimei. Me liguei. Plana por bosta, cara, ó. Que nem uma pedra. Ó, ah, ele tá não, torto, ele assim, ó. Trima ele, ele tá vendo. Ele acabou de baixar o stick e falou assim, nossa, plana por bosta. É uma pedra, né? Não, mas ele esperou pra nada. Ah lá, tá planando sim agora. Vai ver assim. Meio motor? Plana por bosta, não. Ele acabou de tirar. Tem que colocar dual rei pro João. O João não vai dar conta. Ah, imagina. Pessoal, o Andrezinho jogou, o bicho. Você que o João vai derrubar, só dando comando bruto. É arisco, tá? É arisco, né, João? Mano, manteve o jogo, acabou de baixar. Plana por bosta. Tinha nem baixado o stick ainda. Ainda nem tempo pra ainda. O avião nem começou a planar ainda. Aí eu que vi o plano que deu uma pedra. Nossa, esse avião é muito. Mas eu mesmo falo dos meus aviões. Esse avião é muito violento, viu? Põe uns 10% de mortossol, João, mas se voa. Mas já tá pra baixo, né? Não, diminui mais isso aí, rapaz. Oh. Daqui a pouco tá de acelerado. Ele, tá caindo uma pedra, João. Ferrou no CG, sinto muito de dizer. É, vai falando CG dos outros, né, lá? Errou no CG. Lá. O avião tá caindo nem uma pedra. Plana por bosta. Solta. Aquelas bostas bem duras, né? Ele tá puxando pra esquerda ainda. Ai, John. Ó como ele brilha no sol, o avião, hein? Ah, não, aquele é um avião de verdade. O do João tá aqui. Trimando no motor aí, João. Eu também não tô entendendo. Eu não tô entendendo que ele tá dando comando ali, tá, viu? Tá trimando motor, João? É? Pô, mas agora
fudeu tudo, hein? Ele tá tremando no motor, filho. Não, tá tremando aqui a asa. Ah, mentira, Jornei. Tá, tá tremando no motor. Não, aqui no motor eu falei, tá mesmo. Meu Deus do céu, velho. Já que não tem mais motor, né? Acelera. Tá acelerando, não tem, né? Não sai nada, né? Tá no fim, né? Acelera, tá no talo. Eu também vi, rapaz. Você viu, né? Eu falei, caralho, o que ele tá fazendo? No motor, meu? Tá, parece que tá ventando, João. Nossa, uma balança. Aí chega no final, o João apela, não dá conta de pousar. André, vem pousar aqui pra mim. Vai lá pra nuvem isso aí, João. O que você desceu já, o avião? Vai acertar o CG, João? Tá mexendo no comando do motor, né? Não quero ver se tá. Tá mexendo, mas tava mesmo. Sem querer. É só colocar no meio. Que é isso, viu? Você vai deixar estolar o avião já. Vai, já que capota. Vai lá pra cima, aí fala onde deu comando. Sobe aí, deixa eu ver como é que tá esse. Pode olhar pro avião. Ele falou, não deu comando. Bom, quando vocês forem pousar, eu filmo. Tá precisando catar ele, não? Deixa bem motor, João. Ah, bem motor, né? Era bem motor agora. Ah, agora tá com 40%. Não, tem que isso aí, ó. Um pouquinho. É que tá vendendo muito, ó. Oi. Tem hora que ele voa direitinho, tem hora que ele cai de um lado. É, mas é porque tá ventando, né? Ele é curtinho a asa dele. Vamos bem alto, vamos ver. Eu só acho que ele tá caindo demais. Você errou, não sei. Não, ele tá caindo a bundinha ainda, né? Pra tá trás? É, dependendo do jeito que você faz ele, aí finca pra baixo? Não. Lá vem o João pousando. Vamos ver. Que pouso? Filmei. Nossa, ele parou no ar assim para pousar. E se você botar as coisas, o ESC mais levinho aí, umas coisas, vai ficar ótimo. Vai ficar melhor ainda. É. Eu lá subindo a estrada, eu vi o aviãozinho lá voando. Fui bem, agora essa última vez eu fui bem longe. É? Não, eu vi mesmo, dá para ver de lá. Ô Valdir, tudo bom? Tudo bem. André, viu esse negócio lá? Chega lá. Agora o Andrezinho vai voar de novo. Vai voar? O pé de pouso dele tá torto assim, chegou. É? Vai voar? Torto? Tá mais baixo lá que tá. Já cortou tudo, Rodrigo? Você cortou, acha, João? Eu cortei tudo, fiz tudo adequado com o menino. Olha, tem que ter parafusado no parafusadeira. Não, tem, aqui tava lá, é mais fácil, né? Mais rápido. Mais prático. Ah, isso é a tampinha da asa. É a tampinha. Tem duas asas. Essa é aquela asa igual a sua, Valdir? É. Ah, tá. Aqui, ó, é onde tem que vir a ponta da asa. Vamos ver lá e vai jogar o avião. Vai cair, cara. Essa hélice não presta, não, hein? Já saiu subiando? Ah, é? Não, vai ao contrário, já vi. Nem usa essa aí que vai dar zebra. Vai
Quer que eu jogue de novo? Eu jogo. Agora tá certo a jogada aqui pra lá. Então tá. Muito grosso. Segura aqui, ó. Ah, você tá filmando também. O Valdir também. Vai jogar ali. Ah, o Valdir joga. Joga aqui, então, Valdir. Tá. Não, ele quer ver só. Eu jogo mais alto, é que eu joguei no ângulo que... Você jogou pra baixo? Não, eu joguei reto. É só pra... Quer que eu jogo pra cima, eu jogo. Eu quero só ver o Nildinho que tem um impulso no braço. Você vai jogar, André? Não, pode jogar o seu. Então tá, filma aqui que eu quero jogar. Eu jogo. Quer que pode jogar? Já voou, hein? Eu jogo. Voou 23 minutos. Capaz. Tá filmando. Vocês jogaram bem da outra vez? Eu jogo. Quase caiu. Eu joguei bem, então ele jogou bem da outra vez, quase caiu. Tá batendo na árvore lá. Tá. Então vai. Era isso. Acelera tudo. Acelera. Quer ver? Aí, agora jogou bem. Aquela hora jogou pra baixo, quase pegou nas árvores ali. Ó. É, que eu achei que ele planasse muito, né? Aí eu falei, não. Vai reto. Agora jogou certinho. Tá caindo de bico aí. André, você tá pegando a filmagem da câmera? Não, não tô filmando, meu Valdir. Mas você não tá gravando, né? Não tô gravando. Não tá, né? Não, agora não. Tá caindo aí, André? E tá retinho agora. Não, soltou e tá reto, ó. Mas tá caindo ainda, André. Ah, mas é pouca coisa. É por causa do vento. Se ele ficar com a bundinha caindo um pouquinho pra trás, fica melhor. Liga o vento. Vai lá, Vardy, joga você. Eu nunca joguei esse bicho. Ah, então joga, Vardy. Só que meio... Tem que jogar meio pra... O Douglas a primeira vez jogou, agora bateu nas árvores, ó. Sim, ó, Valdir. É, mas remessa. Tem que jogar com força? Com força. Vixe, que força, meu Deus do céu! Deus, foi assim, longe, João. Você viu o gás do garoto? Nossa Senhora do céu! André, mas é pesado, é? Pesado, cara. Eu vou ter que puxar a bateria também. É. Joguei esse pé ainda. Bateria 5 mil, 5 mil e pouco, né? Pesa muito. Vou embora. Ô, mas tá louco, hein? Não, hoje a mãe já bateu. Vem, você não vem? Eu venho. Não vem muito tarde não, viado. Não, vem também. Lá umas três. Vamos ver aqui o André. Vai. Vai jogar o jatinho dele aí. Vamos, viadão. Só fazer assim. Hã? Tem jogado? Isso aí eu nunca joguei. Fala que eu vou vir jogar com o chão. Vai de lá pra cá, o vento. Não? Tá, tô subindo pra lá, pô. Pega aí que você quebra. Só clica. Aqui tem um montante aqui. Vou pegar aqui, ó. Pega aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui não quebra, vem aqui. Tchau. Aqui, ó. Aí, ó. Ali, aí, tem, aí. Ele vai sair da mão? Ah, não, agora é forte. Aí pessoal, a turma tá ali pilotando, ó. Tá? O Valdir, o Andrezinho, o Andrezão. E agora eu vou lá com o Coyote também, deixar a câmera aí ligada pra pilotar um pouquinho também.
pegar um. Deu? Ó, uma envergadinha dá, viu, Nezinho? Segura, caminha. É, uma envergadinha dá mesmo. Mais um, vai, só quero ver se enverga. Né? O barco ainda vai um mês e meio, cara. De repente vai, né? Depende do que você tem de peso. Eu usaria uma 7.6 aí. Então é. Mas se for 6.6 essa aí? É 6 por 6? 6 por... Por 4? 6 por 4. Eu acho que vai ficar pequeno. 6.6 ainda vai, mas... Eu uso essa aí no motor 2.200. Coisa, acho que eu tô uma 7.5 lá. Essa aí o que vai bem nessa. O que vai bem nesse motor é a 8.4. Não é não, André? Acho que o André tá com inveja do Tala. Eu vou falar uma coisa pra você. Eu posso fazer o meu avião, pro André nenhum vai tá bom, rapaz. Não sei o que é isso. Acho que é vontade da. Dá uma volta lá em casa, alguma coisa assim, entendeu? Vai colocar a cabecinha no seu Fiantana, né? Eu acho que é, João, porque eu posso fazer o meu avião, o meu dano. Olha lá, ele concordou que eu quero colocar a cabecinha no Fiantana dele. Viu, João? Pode ser o meu avião que eu fizer. Pro André, eu não sei, eu acho que é vontade dele dar uma... Ah, sei lá. Perto de casa, sabe? Tá gravando, viu? É, então, dá uma voltinha lá perto de casa. Vou pôr isso na televisão. Então. Porque não é possível, rapaz. O João tá ganhando dinheiro. Tudinho tá no avião, Johnny. Ó, quebrou. Toma, viadão. Volta um pouquinho. Ó, lá. O cara já tá lá em cima. Que hora que eu vou sair do pico, meu Deus do céu. Tá tudo de criança lá, cara. Tá. É o Marco descendo lá, João, lá, ó, pra cima do bananeiro. O Marco, ele vai treinar de sábado e vai vir lá aquele domingo. É, domingo. Ele vai aonde treinar? Tá lá no Gavião treinando, né? Ele tá treinando em cima do Gavião, mas correndo com ele aberto. Olha lá, João, 7 minutos já. E aí? Mas treinando o quê? Aquele paraglidezinho? De controle? Não, parapente. Pode igual. Ah, o grande. Não pousar, não, pô. Eu treinei R$1.000. Eu pousei bonitinho. Olha aquele lá, ó. Só um adorzinho. Ele comprou um, pagou. Azul lá pra ver lá. Pagou 4 mil no paraglide, cara. Aqui na reta das bananeiras ali, ó. Tá vendo? Certo. Vai pra cá, ó. Ah, já vi. Tá vendo? Então o Marco lá, viu? Eu vim até no. Ele vai vir aqui. Eu vim por causa do um pouquinho de aceleração pra ele não cair de uma vez. Ele tá indo lá fazer aula? É, ele tá lá no dia fazendo aula. É, essa é a segunda, a terceira semana já. De aula? É. Ah.
Tá lá, tá só no planeio. Corajoso, não tem coragem. Eu vi um cara subir ali com... Ah, então era ele que eu vi pra subir na serra com o negócio em cima. Eu achei o carro parecido, meu. Fraco, homem, não. Plana muito, né, o aviãozinho, viu, cara? Plana, cara. Ô, olha. Vamos descer no meio da banana. Tá desligado, hein? Tá desligado. Vou acelerar. Olha. Ergue de novo, né? Quebrou tudo, aí eu posei o trem de poço. Eu posei tão bonitinho, cara. Tava solto, não. É, o GPS, como é que você deixou o nível aqui? Deixei ele mais ou menos aí, depois você coloca na... Você põe mais ou menos e depois compensa no programa, é isso? Ah, tá. Põe numa mesa, né? Uhum. E aqui ela é meia caída pra trás, né? O corte da asa. Eu vou ter que pôr assim o meu também. Eu comprei outro GPS, ele não veio com aquela pezinha, vem assim, né? Esse é aquele que tá com a PM, né? É. Esse aviãozinho não precisa de trem de pouso, não, se você ver. Não precisa. Tá aqui, mesmo, tá? Esse aqui que você pôs aqui é o SD? É. Só de não cair lá em cima, viu? Aí ele manda pra cá? Manda aqui, ó. Esse aqui você vê todos os dados. Ah. Só que eu troquei o receptor e eu não sei por que não tá armando. O outro que você falou que você tem estranho. Lá. Tira esse grandão daí, tá? O que é o problema aqui? Será que é a configuração do... Mas enquanto o Andrezinho tenta ver porque não tá armando, a gente... Será que vai ter que pôr um outro receptor mesmo? O João tá aqui no planador dele novo. Você vai voar sem roda agora? Não, aí sai do CG. É o CG. Porque ele tá no CG com o trem de pouso. Por isso que a hora que eu fui trimar aí, tá, eu trimava pra um lado e ele vinha pro outro, André. Ah, tem que só regular agora aí, ó. Fazer regulagem física. Deixa eu ver se tá no certo. Aí, o homem veio. Faz um gol novo, cara. Já fez dívida, né? Ó, o carrão dele, rapaz. É, faz regulagem física, viu? Tá bem no centro ali, o Lê. Tá bem no centro? Tá, aqui tá no centro. Não, mas aqui tá torto. Não, mas eu deixei aqui, porque eu nem tinha aquelas coisinhas. É. Aí, Fê, liga com o Romil. Vem com o homem, você vê. Vamos ver aqui o carro do Romildo. Quanto? Peguei essa barbada, peguei aqui. Fala, tá gravando, vai, vai. Não, não põe no canal lá não. Não põe? Então tá. Você liga o ar nele, não faz nem diferença. Não, porque eu precisava de um carrinho lá em casa. O C4 fala uma coisa pra você, coitado aqui, carro, cara. Esse carro é massa, cara. O tanto que anda, né? Nossa, que... Aí você foi até Sorocaba hoje pra buscar. Vamos lá. Eu e os moleques lá. Foi com um carro e voltou com o outro? É, voltamos com os dois. Voltou com os dois. Bando de pedágio. Deu 8 pedágios. É. Ah, é isso aí. Nossa, e o João hoje foi lá em casa e levou esse avião. Eu tava seco pra vir aqui. Escuta voar, só. Carreguei a bateria, tudo. Escuta. Aí deu certo esse negócio, falei, agora eu vou poder. Ele foi lá em casa, André, precisa reverter o aleirão, tá invertido. Aleirão? É. Ah, ele põe aleirão. É. Aí eu cheguei lá, aí eu liguei, realmente tava ao contrário, ia inverter. Aí eu olhei na memória e falei, João, tá, mas tá até errado, você tá usando a memória do seu planador. Aí vai bagunçar lá, ah, é mesmo, tem que trocar, tem que colocar no Cessna. Não, ou senão cria uma memória. É, não, mas ele já tinha memória. Aí eu abri lá o rádio, tinha 3 Cessnas criados. Aí ele pegou e falou, ó, é esse de cima aqui. Aí põe no outro. Não, aí eu coloquei no que ele falou. Aí ele põe no outro. Porque eu bati, velho, acelerou, tava revertido o motor. Mas só que só rasgando, foi bem numa mulher que tava no meio da rua, pegou bem na perna da mulher. Na rua? Na rua, a mulher de bicicleta. Véio. Fiz só não picou o pé da mulher, porque ela tava de calça jeans. Ainda deu coice no avião ainda, mulher, filho. Quase derrubou, derrubou ela com a bicicleta. Derrubou. Fih, ainda bem que foi na perna. Se esse avião sobe e vai na cara da mulher, Mas ele já saiu dessa arturinha, velho. É. Pegou na perna dela aqui, ó.
Eu não, mas esse negócio é foda mesmo, cara. Eu falo pro João, o avião que tá na bancada, tá mexendo, arranca a hélice, filho. Você lógico, sabe, é. Não, pode. Não, eu enrolei o motorzinho, João, que estourou. Troquei, coloquei aquele esquinho que você me arrumou e tal, né? Não tem mais esse mesmo. Oh, prontinho, carreguei as baterias, mas tava dependendo, assim, do cara. Porque foi tudo via telefone, sabe? Eu fui no banco, pô, você não acredita, velho. Cansei de segurar isso. Eu fui lá no banco. Vou pra cá, assim, porque a história tá longa. Pra pagar em 36 vezes, não, o moleque da galinha não vê pagar. Foi quebra, é só e ano que é o carro. Daí, aí é o seguinte, no final das contas, eles pegam o teu carro, põem no menor preço possível. Não, no banco. E tem uma tabela VIP deles, que é bem abaixo. E financia só metade daquele valor, rapaz. E o que você vai pagar é o triplo. Eu falei, vocês estão é louco, velho. Eu não vou. Aí liguei pro cara e falou, mas não tem nada disso não. Ele falou, ah, tá teus dados aqui, eu mando provar na hora no banco aqui. Nós temos esse negócio. Ele falou, aqui a gente compra de 100 carros. Ele tá acostumado com esse negócio. Rapaz, mas deu o quê? 20 minutos. O banco ligou, tá, só pra perguntar algumas coisas. Pode vir aqui escolher. Falei, ah, se eu fosse cortar meu cartão, não passar, cheguei nada. Aí fodeu. Passou, né? Passou. Eu liguei no cartão antes, falei assim, ó. Mas compra no cartão. Mas como assim? A parte que você vai. Você pode comprar o carro. Assim, se você quiser, você pode comprar sem entrada ou com entrada. E a entrada, qualquer uma que você for dar, se você for dar R$1.000 para a entrada, ele divide em 10 vezes sem juros. Entendi. Mas qual a parte que passa no cartão? Então, aí eu falei para ele que eu ia pagar R$11.000 no meu cartão de crédito. E ele ia dividir para mim em 10 vezes. Dividiu em 10 vezes. Ah, entendi. Entendeu? No cartão. No cartão. Aí eles avaliaram o carro lá. Bem alto, o juro fica baixinho, então ficou tudo mais. Cara, os caras super jeitados, olha, não, olha, acabou o campeão, velho. Os caras super jeitados, achando que o Ramiro foi lá fazer outra coisa, viu? Bom, não, tá bom, então. Eu falo... Ah, o Romildo comprou o carro, o João já vai testar, vai trimar o carro. Já dá um peido aí dentro, pra ver se ele aguenta peido. Tô trimando. Vamos ver, tá trimando, vê se aguenta peido tá agora. É, tá puxando um pouquinho? Agora sim, agora tá agora trimadinho. Agora acertou, tá trimado. O carro. Então tá. Nossa. Depois a gente vai lá na pista pra ver se dá uns 200 por hora, né, João? Acredita que isso aqui fez tudo descendo aqui na pistinha? O capim. Né? Bom, agora tem uma aqui. Não tem como ser rico, né, André? Tem uma pontinha pra ganhar, mas tá. Não, João, acorda meio-dia e compra carro novo, João. Puta que pariu. Leva 5 horas da manhã, tem um Uno, velho. João, tira a chavinha dele pra você ver quantos quilômetros tá. Isso. Chave louca, hein? Só vira um pouquinho, já, senão ele pula. Aí vai dar partida e pegar no pé da mulher, viu? Não, vou pisar o pé na embreagem, vai. Se fizer, pensou em dar partida e pega no pé da mulher, a mesma mulher passando. O carro tá na garantia ainda. 36 mil? É. Zerado. Novinho, cara. Nossa, viu o tanque, cara. Tem gasolina? Tá. Aí eu peguei o carro e não vi. Passei no posto, falei, ah, põe R$30 já, fui ver o carro tava com meio tanque. Quarto de um quarto pra meio tanque. Tava com meio tanque lá, João. Lá em Sorocaba. Coloquei 20 conto. R$20 e vim embora, até aqui. Já é a pizza. Não. Eu tava precisando mesmo, cara. Nossa senhora, parecia. Não, então é isso. Coitado aí. Daquele carro lá, aquele carro tá bom. Macho, cara. Aquele C4 lá é bom. Quebrou aí ou não é assim? Não tá armando. Eu pus o cheque pré-arm lá na. Cheque pré-arm. Cheque pré-arm. O que será que é isso? É um tipo de cheque que você dá que. Aí, que ele. Aí, ó, coisa que. E aí, armou? Não, armou. Mas essa S não vai dar. Não vai dar conta.